estávamos vendo. Então, a partir de agora, eu estou gravando a nossa segunda parte de potenciação, revisão da primeira série. Ok? E eu havia iniciado a aula passada com essa frase, e volto com ela agora para você pensar um pouquinho novamente, né? Às vezes, o que falta a nós é enxergarmos a vida por outras janelas, né? Às vezes ela se mostra bem diferente quando a gente nos dá a possibilidade de percebermos outras coisas. Então, essa frase que eu trouxe para você, ela diz assim: o valor das coisas não está no tempo que elas duram, mas na intensidade com que acontece. Por isso existem pessoas inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas incomparáveis. Aproveite essa oportunidade de perceber quem realmente é incomparável e inesquecível na sua vida, né? Ok? Problemas acontecem sempre, mas há aqueles probleminhas que aparecem para que a gente possa crescer, evoluir, ser melhor. É basta que você esteja atento e consiga crescer aí na diversidade. Mas vamos nós então. Eu quero começar a nossa aula de hoje com você me respondendo o resultado dessas potências aqui que revimos a aula passada. Então, me ajuda aí na letra A. Deixa eu inserir aqui as anotações para a gente escrever. Ok. Quanto dá menos 2 ao cubo? Muito bom, o pessoal está afiado lá. Menos 8. Excelente. Menos 8 por quê mesmo, Lene? Porque expoente ímpar mantém o sinal da base. E 2 é o cubo, 2 vezes 2 vezes 2 deu menos 8. Mãos à obra lá na letra B. Menos 3 é quarta, com parênteses. Quanto deu menos 3 é quarta? Um. Ok, expoente par, resposta positiva. 3 à quarta, 3 vezes 3, 9, 27, 81. Muito bem. Menos 4 sem parênteses ao cubo. Sem parênteses significa que. Desbloquear a reunião aqui. Sem parênteses significa que o menos não está elevado, apenas o 4, né? Então, eu vou ficar com menos, porque eu vou repetir. E 4 é o cubo. 4 vezes 4, 16. Vezes 4, 64. E aí, pessoal, tem que abrir aqui novamente. Ok. Menos 25 ao quadrado com parênteses. Expoente par, resposta positiva. Muito bom, pessoal, aí está participando. 25. Menos 3 quartos ao quadrado, com parênteses. Vai dar 9. 9 o quê? 16 avos, né? E agora com o expoente é negativo. Como é que a gente faz uma conta quando o expoente é negativo? A gente inverte o resultado, né? Isso aí, João. 7 ao cubo, 7 vezes 7, 49, vezes 7 daria 343, sobre 2 ao cubo, que daria 8, tá? Então, ó, eu observei que o expoente era negativo, isso significa que eu tenho que inverter o resultado. Então, 7 ao cubo eu joguei para o numerador e o 2 ao cubo para o denominador. Seguindo aí essa próxima, eu já visualizo que a base é negativa, mas o expoente é par. Já sei que o resultado vai dar positivo. Muito bom, Gustavo. Gustavo já sinalizou para nós aí que o resultado é 9 quartos. O expoente negativo inverte o resultado. Então, 3 ao quadrado vai para o numerador e 2 ao quadrado vai para o denominador. Resultado positivo, porque o expoente era par.
E essa daqui tem um menos do lado de fora. O que que eu vou fazer? Eu vou manter o menos do lado de fora. João achou que era um oitavo. Alguém achou que era menos um oitavo. E vou calcular agora com parênteses, ó. Menos elevado a expoente ímpar dá menos. 1 ao cubo dá 1. 2 ao cubo dá 8. Então, correto aí quem respondeu um oitavo positivo, porque o menos de fora vai trocar o sinal do resultado da potência. Beleza? 0,2 é o cubo. É, eu acho mais fácil você trabalhar com fração ao invés de trabalhar com decimal. Então, eu escreveria assim: 2 décimos, e elevaria ao cubo, que ficaria 8 centavos. E aí eu simplificaria por 4, por exemplo. Por 4 vai dar 2, 25 avos, tá? Então, a minha ideia é: passa para a fração, eleva. A seguir, pega o resultado e simplifica o máximo possível. Eu simplifiquei por 4. 8 por 4 deu 2, 100 por 4 deu 25. Vamos fazer a mesma coisa com essa, ó. O expoente ímpar vai dar menos, né? Tem que manter. 0,1 é 1 sobre 10. E vou elevar a quinta. É, eu não consigo elevar a quinta, mas eu vou colocar as coisas assim, elevada a quinta, tá? Vou manter o sinal de menos, porque o expoente era ímpar e tinha parênteses. 1 a quinta é 1. E 10 a quinta é o 1 com 5 zeros. 2, 3, 4, 5. 100 mil. 1 sobre 100 mil. Ok? Dúvidas? Ok. Essa próxima eu nem vou transformar em fração, porque eu estou vendo que o expoente é zero. Expoente zero sempre tem resposta 1. Muito bem, Diana. A próxima aí não tem parênteses, vou ter que manter esse sinal de menos. Estou vendo que o expoente é negativo. Se ele fosse positivo, daria 64. Como ele é negativo, eu tenho que inverter 1 sobre 64. Tá? Então, eu mantive o menos porque não tinha parênteses. O 8 ao quadrado daria 64, mas o expoente era negativo, eu precisava fazer o inverso. Menos 1 sobre 64. Ok? Essa foi a nossa parte inicial da aula passada e agora a gente segue aí para a parte das propriedades. Vamos lá. Nós também vimos na aula passada que quando a gente tem multiplicação de mesma base, a gente repete a base e soma os expoentes. Divisão de mesma base, repete a base e subtrai os expoentes. Potência de potência com parênteses, repete a base e multiplica expoente. Potência de potência sem parênteses. Repete a base, eleva o expoente. Então vamos nós, ó. Observei que aqui dentro do parênteses tinha uma multiplicação de mesma base. O que que eu fiz? Repeti a base e somei os expoentes. 7 mais 10 mais 1, mantendo o expoente 2 externo ao parênteses. Então, 7 mais 10 mais 1 deu 18. E agora eu tenho uma potência de potência com parênteses aqui em cima. Eu repeti a base e multipliquei os expoentes. E aqui embaixo, o que que eu fiz? Potência de potência com parênteses. Repito a base e multiplico os expoentes. 5 vezes 7, 35. Do numerador, deu 3 elevado a 36. E do denominador, 3 elevado a 35. E ainda visualizo uma divisão de mesma base. Então, eu repito a base e subtraio os expoentes. 36 menos 35 deu 1. Ou seja, resultado final disso daí, após aplicar as propriedades, deu 3. Alguém teve dúvida nessa questão 3? Ou tudo bem? Tudo bem?
A questão 4, a gente também vai seguir com aplicação de propriedades, mas agora eu não coloquei números na base, eu coloquei incógnitas, letras. Então aqui vale as ideias das propriedades. Ó, eu tenho bases diferentes, elas estão dentro do parênteses elevado a um número externo. Então o que que eu vou fazer? Eu vou repetir a base e multiplicar o expoente interno pelo externo. Então, ó, aqui tem o exercício repetido e eu vou começar a trabalhar. Repete a base, multiplico 3 pelo menos 2, deu menos 6. Repete a base, que é B, multiplico menos 2 pelo menos 2, que deu 4. Aqui dentro eu vou fazer a mesma coisa. Repete a base, que é A, o expoente dela é 1, vezes 3, deu A ao cubo. Repete a base, que é B, menos 2 vezes 3, deu menos 6. O denominador, seguir com a mesma propriedade. Repetir a base A, menos 1 vezes menos 4, deu 4. Repetir a base B, 2 vezes menos 4, deu menos 8. Parei para dar um olhar clínico nisso daqui. É tudo multiplicação. Então, o que que eu vou fazer aqui em cima? Eu vou juntar na multiplicação as mesmas bases, ó. A elevado a menos 6 com A elevado a 3. Eu repito a base e somo os expoentes, tá? A menos 6 vezes A ao cubo, somando, vai dar A menos 3. E o B, 4 menos 6, daria menos 2. Essas anotações aqui já estão levando em conta os denominadores, ó. Aqui em cima eu tinha produto, então eu fiz menos 6 mais 3. Mas depois eu ia dividir por uma base A. E na divisão a gente subtrai expoente. Então ficou anotado aqui o que que eu faria no numerador, que seria somar por conta da multiplicação, e subtrair o denominador, o expoente do A do denominador, porque na divisão a gente subtrai. A mesma coisa com o B, ó. 4 menos 6, porque eu estou multiplicando, e aqui depois eu vou dividir por menos 8. Então, menos por menos 8, porque na divisão a gente subtrai, ok? Aí vai ficar aqui o A. Menos 6 mais 3 deu menos 3. Menos 3 menos 4, menos 7. O B, 4 mais 1 menos 6 deu menos 2. Menos menos 8 deu mais 8. Menos 2 mais 8 deu 6, tá? Eu poderia deixar as coisas assim, ou pegar esse A que está no numerador com expoente negativo e jogar ele para o denominador com expoente positivo, ficando com B a sexta dividido por A a sétima. Compreenderam essa ideia aqui? Gostariam que eu passasse novamente por ela? Tudo bem? Tudo bem para todo mundo? Querem que eu passe novamente ou não há necessidade? Passa, ok, Gustavo. Então vamos nós outra vez, ó. Anotei o exercício aqui. Tinha um expoente externo. Então a gente pega o expoente da incógnita e multiplica pelo externo, ó. O A ficou 3 vezes menos 2 deu menos 6. O B, menos 2 vezes menos 2 deu mais 4. Aqui dentro, 1 vezes 3 deu A ao cubo. O B, menos 2 vezes 3 deu menos 6. Aqui, A, menos 1 vezes menos 4 deu 4. O B, 2 vezes menos 4 deu menos 8. Tá? Aí eu poderia ter feito separado, eu fiz tudo de uma vez. Vamos ver se eu consigo escrever isso aqui separado. Olha, vamos nós aqui. Ficaria assim, ó. Aqui em cima, eu tenho A menos 6 vezes A ao cubo. O que que eu iria fazer? Eu iria repetir a base A e faria menos 6 mais 3 dá menos 3. E colocaria lá expoente. Não sei se consigo colocar menos 3. Peraí. Expoente menos 3. Tá? Depois você lembra aí que esse expoente aí é da parte de baixo. Depois, eu teria o quê? Eu teria o B. 4 menos 6 daria
Menos 2. Um pouco. B. Ficaria com 4 menos 6, deu menos 2. Vou colocar o menos aqui em cima de novo para a gente lembrar. Menos 2. Tudo isso ficaria o quê? Dividido. Tudo isso ficaria dividido. Dividido. Opa, dividido. Por quem? A quarta e B a menos 8. Não tenho esses expoentes. Aí eu faria o quê? Menos 3, que eu já tinha lá de cima do numerador, com o 4 aqui de baixo. Aí vai ficar menos 3 menos o 4, porque na divisão subtrai expoente. Menos 3 menos o 4 daria esse menos 7 aqui. E o B, que tinha ficado menos 2 no numerador, com menos menos 8 aqui de baixo, porque na divisão a gente subtrai expoente, então se eu tinha menos 2 lá de cima, menos o menos 8 que eu já tenho embaixo, menos 2 mais 8, e menos 2 mais 8 deu 6, tá? Eu poderia ter parado aqui, mas eu ainda optei por essa escrita, ó. Repete quem está com expoente positivo e quem está com expoente negativo joga para o denominador, porque jogando para o denominador, ele desce com expoente positivo. Ok, Gustavo? Ok. E aí, eu também trouxe novamente esse arquivo aqui, que nós trabalhamos na aula passada, porque ele traz umas ideias muito importantes. Nessas daqui, eu acho que nós passamos bem, né? Que era multiplicação de mesma base, repete a base, soma os expoentes. Esse 2 ao quadrado aqui eu escrevi como 4 e mantive o expoente x, sendo, portanto, verdadeira essa primeira. Quando chegamos aqui na soma, eu quis lhe lembrar que não existe propriedade para soma, existe para multiplicação e para divisão. Para soma e subtração, não. Mas há um recurso que você pode usar, que é colocar em evidência o fator comum. Não fizemos isso aqui porque não havia fator comum, tá? Essa aqui era só continhas básicas, nós fizemos as contas e quero lhe chamar a atenção novamente para essa letra F, que a gente tinha que comparar qual dessas duas aqui tinha um resultado maior ou menor. E aí eu falei para você assim: se eu olho para essas duas do jeito que elas estão, eu não sei dizer. Se 3 elevado a 2.000 é menor que 2 elevado a 3.000. Aí eu lhe ensinei uma tática que a gente aplica aqui para fazer o comparativo, que é o seguinte: você olha para o 2.000 e olha para o 3.000 e se pergunta assim: se eu transformar esses números num produto, que número eles teriam em comum? Aí eu pensei no seguinte produto. Eu posso escrever o 2.000 como 2 vezes 1.000. Olha, 2 vezes 1.000, estou usando 1.000. E esse daqui, eu vou usar o 2 ou o 1.000? Eu posso usar o 1.000, porque 3.000 é 3 vezes 1.000. Então, eu busquei entre eles, no fator, na multiplicação de dois números onde tivessem um em comum. Aí, escrevi esse aqui como 2 vezes 1.000. E esse aqui como 3 vezes 1.000. Joguei na potência. Por que que eu pude jogar na potência? Porque potência de potência com parênteses, a gente repete a base e multiplica os expoentes. Então, deixei aqui dentro 2 e joguei o 1.000 para o lado de fora. A mesma coisa eu fiz aqui, ó. Deixei o 3 dentro do parênteses e joguei o 1.000 para o lado de fora. Já que 2 vezes 1.000 é 2.000 e 3 vezes 1.000 é 3.000. Mas para que eu fiz isso? Porque agora, 3 ao quadrado eu posso escrever como 9, e fica 9 elevado a 1.000. E 2 ao cubo eu posso escrever como 8, 8 elevado a 1.000. Agora que os expoentes são iguais, com facilidade eu consigo comparar. Quem é maior, 9 elevado a 1.000 ou 8 elevado a 1.000? 9, porque quanto maior a base elevada ao mesmo expoente, o resultado será
maior, tá? Então, quando eu tiver num exercício desse aqui, que as bases são diferentes, os expoentes são diferentes, eu preciso dar um jeito de transformar esses expoentes em um expoente que seja o mesmo, para que eu tenha a capacidade de fazer o comparativo, tá? Tudo bem? Tudo bem nessa ideia que eu passei aqui na letra F? A gente usa muito isso daí nas provas, virou, mexeu, a única saída é você montar algo assim. E essa letra G também muito me chama a atenção para trabalhar com você. Por que que ela me chama a atenção? Porque aqui embaixo, ó, eu tenho uma soma de bases iguais, mas não há propriedade para a soma. O que que eu posso fazer quando a soma tiver a mesma base? É o que eu lhe expliquei na aula passada, ó. Você olha para os dois, joga para a evidência como fator comum aquele de menor expoente. Entre 2 elevado a 17 e 2 elevado a 20, eu joguei para a evidência o 2 elevado a 17, vezes abrir parênteses. O parênteses vem aqui embaixo, tá? Ele não fica no expoente, não. É que com o recurso que eu tinha, eu não consegui escrever diferente. Aí eu faço assim, ó. 2 elevado a 17 dividido por ele mesmo dá 1. Mais 2 elevado a 20 dividido por 2 elevado a 17. Não é uma divisão de mesma base? Eu repeti a base que era 2 e subtraí os expoentes. 20 menos 17 deu 3. Aí eu fiquei com 2 elevado a 19 lá em cima, 2 elevado a 17 aqui embaixo e fiz essa continha aqui de dentro do parênteses, ó. 2 ao cubo é 8, 8 mais 1 deu 9. Mas para que que eu fiz isso? Porque aqui, ó, eu tenho uma divisão de mesma base. E aí eu fiz, repete a base, subtrai os expoentes. Deu 2. Mas no denominador ainda tinha um 9. Aí eu fiz 2 ao quadrado é quanto? 4. E mantive o 9. Vim aqui ver a resposta que ele havia dado e percebi que ela estava correta. Tá? Então é muito importante você lembrar que quando você tiver uma soma ou subtração, você tem que usar um recurso, que é colocar em evidência o fator comum, desde que as bases sejam iguais, ok? Vamos seguir, que tem mais novidade por aqui. Olha essa letra H aqui, ó. Aconteceu a mesma coisa. Eu tinha bases iguais, mas entre elas era subtração. Não há propriedade. Então, eu vou colocar em evidência o fator comum. Quem será? Será a base com o menor expoente. Eu tinha expoente 100, 99 e 98. Joguei para evidência o 2 elevado a 98. Tudo bem? Aí, eu peguei o 2 elevado a 100, dividi por 2 elevado a 98. É divisão na mesma base. Repete a base, subtrai os expoentes. 100 menos 98 deu 2. Menos. Fiz a mesma coisa aqui, 2 elevado a 99 dividido por 2 elevado a 98. Repete a base que é 2, subtrai os expoentes. 99 menos 98 deu 1. Menos 2 elevado a 98 dividido por ele mesmo. Todo número dividido por ele mesmo dá 1. Mantive esse 2 elevado a 98 e fiz essas continhas que foram para dentro do parênteses, ó. 4 menos 2 deu 2, menos 1 deu 1. Então, 2 elevado a 98 vezes 1 deu 2 a 98. Eu não apliquei propriedade, mas eu consegui colocar em evidência o fator comum, chegando aí a uma possibilidade de resposta, que foi exatamente correta, tá? A questão I, muitos agarram aqui. E acham ela absurda. Mas olha só, quem é a metade de 2 elevado a 20? Quem é a metade de 2 elevado a 20? O exercício está dizendo que é 2 a 19. Numa primeira olhada, parece que isso está errado. Mas quando você vem aqui e escreve, ó, que metade é pegar o número e dividir por 2 e visualiza que você tem uma divisão na mesma base, basta você repetir a base e subtrair os expoentes, ó. 20 menos 1 deu 19. Então, realmente, apesar de aparentemente não ser,
mais do, a metade de 2 elevado a 20 é 2 elevado a 19. Tudo bem? É só lembrar, metade é sempre dividir por 2, eu tive bases iguais, repete a base e subtrai os expoentes. Essas atividades que eu estou fazendo, elas estão lá no caderno de atividade de vocês, tá? Olha a letra J, que interessante. Sendo N um número natural, o valor da seguinte expressão é 2? Aí olha qual é a expressão. Menos 1 elevado a 2N. Menos 1 elevado a 2N mais 1. Mais menos 1 elevado a 2N mais 2. Mais menos 1 elevado a 2N mais 5. Tem aluno, isso aqui foi uma questão de Olimpíada. Tem aluno que quando chega aqui fala assim: Deus me livre, não consigo fazer isso porque não tem nem ideia do que é esse N. Mas você pode se propor a pensar, quer ver? A base é menos 1. Você sabe que toda vez que a base é 1 ou menos 1, o resultado vai dar 1 ou menos 1, qualquer que seja o expoente. Quem é o expoente que eu tenho aqui? 2n. Ele vai ser sempre um número par. Por que Lênin é um número par? Porque n é um número natural. Então, observa só, se n for 1, 2 vezes 1, 2. Se n for 2, 2 vezes 2, 4. Se n for 3, 2 vezes 3, 6. Ou seja, não importa se esse n é par ou ímpar, quando eu multiplicar vai dar um número par. E eu sei que base negativa elevada a expoente par dá resultado positivo. E como a base é 1, vai dar mais 1 ou menos 1. Então, se o expoente é par, esse menos 1 elevado a 2n daria um resultado de mais 1. Entendeu essa ideia que eu falei aí? Que esse expoente é par, e sendo par a resposta é mais, e 1 elevado a qualquer número vai dar sempre 1? Tudo bem? Tá. Aí olha como eu segui. Eu repeti esse menos aqui embaixo. Agora o denominador é 2n mais 1. Se 2n dá um número par, quando eu somo 1 a um número par, o resultado vai dar sempre um número ímpar, tá? Então, independente de quem seja esse n, esse expoente vai ser sempre ímpar. E número negativo elevado a expoente ímpar, eu iria manter o sinal, menos. Como a base é 1, o resultado vai dar sempre 1. Então, menos 1 elevado a qualquer número ímpar daria como resultado menos 1. Mas. E aqui, se eu pego um número par e somo 2, vai virar um novo par. Concordam? Se eu pego um número par e somo a esse número par 2, vai virar um novo par. Por exemplo, se eu tenho 2 mais 2, 4. Se eu tenho 6 mais 2, 10. Se eu tenho 1.000 mais 2, 1.002. Então, qualquer número que eu tenha par, que eu some 2, eu estou gerando um novo par. Aí ficaria menos 1 elevado a um expoente par, a resposta seria positiva. Mas, né, menos 1, vamos pensar, eu tenho um número par somado com 5. Toda vez que eu somar um número 5 ao número par, vai dar ímpar. Vamos fazer umas experiências. Se o número par fosse 2, quando eu somasse 5, daria 7. Se o par fosse 12, quando eu somasse 5, daria 17. Então, toda vez que eu somo um número ímpar a um número par, o resultado vai dar ímpar. E menos 1 elevado a um número ímpar dá menos 1. Né? Menos 1 elevado a ímpar dá menos 1. Menos 1 elevado a par dá mais 1. Aí eu só voltei fazendo as continhas, ó, mais 1. Menos 1 dá mais 1. Vamos de novo. Mais 1 está aqui. Menos 1 deu mais 1. Mais 1 deu mais 1. E mais menos 1 deu menos 1. 1 mais 1, 2. Mais 1, 3. Menos 1, 2. Resposta final, 2. Uma questão que aparentemente era difícil, tornou-se simples e fácil, por quê?
porque a base era menos 1. E se a base é menos 1, o resultado vai dar sempre 1 ou menos 1. Depende de quê? Do expoente, ser par ou ímpar. Quando é par, dá mais 1. Quando é ímpar, dá menos 1. E eu preciso lembrar que 2n expressa um número par. 2n mais 1 expressa um número ímpar. 2n mais 2, par. E 2n mais 5, ímpar. Toda vez que eu somo 2 a um número par, eu gero um par. Toda vez que eu somo um número ímpar a um número par, eu gero um número ímpar. Tudo bem? Um pouco confuso isso, né? Mas deu para entender as ideias? Ok. E aí eu lhe proponho essa, ó. Olha que questão. Escreva os números a seguir em ordem crescente. Eu particularmente amei essa questão. Eu adoro esses desafios, né? Ele me deu 4 elevado a 21, 243 elevado a 6, 9 a 16, 81 a 7, 32 a 5. Olhei para esses números e falei assim: nossa, não tem nem base, nem expoente igual. Eu tenho que tomar uma providência. Ou transformo isso aí em bases iguais ou em expoentes iguais. Então, olha que legal o que que eu fiz. Eu peguei o 4 a 21 e escrevi 4 como 2 ao quadrado. E mantive o 21 lá de fora. Aí ficou 2 elevado a 2 vezes 21, 42. Ou seja, eu estou pegando uma base que era 4 e transformando para uma base 2. Mas com que intuito você fez isso? Porque eu vi que eu tinha um 32 aqui, ó, que também poderia gerar uma base 2. Quando eu olhei para o 243, para o 9 para o 81, eu vi que eu poderia gerar uma base 3. Então, olha como é que eu trabalhei. Eu peguei o 243 elevado a 6, fatorei o 243, deu 3 a quinta. Mantive o 6 lá de fora. Então, deu 3 elevado a 5 vezes 6, 30. Escrevi na base 3. Quem era o 9? 3 ao quadrado. Lá fora tinha um 16. Virou 3 elevado a 2 vezes 16, 32. 81. Quem é? 3 à quarta. Mantive o 7 lá de fora. Ficou 3 elevado a 4 vezes 7, 28. E o 32? É 2 à quinta. Elevado ao 5 lá de fora, deu 2 a 25. Aí eu olhei para o que eu fiquei, ó. 2 a 42, 3 a 30, 3 a 32, 3 a 28 e 2 a 25. Quando eu olhei para o 2 a 25 e vi que esse 25 era menor que todos os expoentes que eu tinha, do 3 e do 2, eu falei: esse é o menor número. 2 a 25, ou seja, 32 elevado a 5. Depois eu olhei aqui, ó, base 3, base 3, base 3, ficou fácil colocar em ordem crescente. Mas eu tinha um 2 elevado a 42. Aí eu me perguntei assim: qual é o posicionamento desse número em relação a esses? Porque esses daqui eu sei que esse é o menor, depois vem esse 3 a 30 e depois 3 a 32, correto? Mas eu tinha esse 2 a 42. Aí eu falei assim: eu tenho que analisar o 2 a 42 em relação ao menor de base 3, que era o 3 a 28. Aí fiz aquela perguntinha: como é que eu posso escrever o 28 e o 42 ficando um produto com o mesmo número que eu colocar em cima, eu também posso colocar embaixo? Aí enxerguei que 42 era 3 vezes 14. Escrevi como 2 ao cubo elevado a 14. E o 28 eu poderia escrever como 2 a 14. Aí ficou 3 ao quadrado a 14. Quem é 2 ao cubo? É 8. 8 a 14. Quem é 3 ao quadrado? É 9. 9 a 14. Olha que beleza! Eu tenho como comparar agora? O que eu tenho? Porque os expoentes são iguais. Quem tiver a menor base é menor. Então, 8 a 14 é menor que 9 a 16. Aí fui eu colocar as coisas, né, na ordem crescente. Quem é o menor de todos?
O menor de todos, 0,2 é 25, ou seja, 32 é quinta. A seguir, quem é menor? Eu percebi que o 2 é 42, é menor que o 3 é 28. Então, eu botei aqui, fui lá ver quem era o 2 é 42, o 4 é 21, que é menor que o 9 é 14, que é o 3 é 28, ou seja, 81 é sétima. E depois desses dois aqui ficou fácil, né? 3 a 30 vem primeiro, que é o 243 a sexta. E depois o 3 a 32, que é o 9 a 16. Consegui, trabalhando com os expoentes, colocar isso aí em ordem crescente. Esse trabalho com expoentes é fundamental para você aprender exponencial. Essa visualização, sabe? Eu não tenho bases iguais, eu não tenho expoentes iguais, mas eu preciso encontrar algo que seja comum. Lá na exponencial, nós vamos usar muito, tá? Então, como isso aqui foi um pouquinho confuso, eu vou voltar com você outra vez, ó. Eu olhei para as bases, vi que essas duas aqui podiam virar base 2, porque fatorando viraria. E que essas daqui virariam base 3. Então, eu fatorei o 4, deu 2 ao quadrado, tá? E mantive o 21 do lado de fora, ficando com 2 é 42. Fatorei o 243, é 3 a quinta, com 6 do lado de fora, deu 3 a 30. Fatorei o 9, é 3 ao quadrado, 2 é 16, 32. Fatorei o 81, 3 a quarta, 4 vezes 7, 28. Fatorei o 32, 2 é quinta, vezes 5 do lado de fora, 2 é 25. Olhei para todos os expoentes. O menor era 25 e a base é 2, então ele é o menor de todos. 32 elevado a quinta, já mantive ele aqui. Quando eu olhei para esses três aqui, ó, eles vinham na carreirinha, né? 3 é 28, 3 é 30, 3 é 32. Já sabia que eles viriam nessa sequência. 3 a 28 é 81 a sétima, 3 a 30 é 243 a sexta, e 3 a 32 é 9 a 16. Aí agarrei que eu não sabia onde eu colocaria esse 2 a 42. Para saber onde eu colocaria, eu comparei esse daqui com a menor base 3 que eu tinha, que era o 3 a 28. Aí fiquei aqui me perguntando, né? Quais dois números eu posso multiplicar para dar 42, que eu posso usar um dos fatores na multiplicação para dar 28. Eu vi que era 14. Então, 3 vezes 14 dá 28. Escrevi esse 42 aqui, ó, dá 42, desculpa. Como 2 ao cubo, a 14. E escrevi esse 28 como 2 vezes 14, ficando 3 ao quadrado, a 14. Calculei o 2 ao cubo, que dava 8, mantive o 14. 3 ao quadrado, que dava 9, mantive 14. Ao olhar para esses números que têm o mesmo expoente, o que tiver a menor base é menor. É esse. Então, esse número aqui, ó, 2 a 42, é menor que 3 a 28. Aí, posicionei tudo aqui de forma a saber quem era menor que quem. Deu para compreender essa ideia? Vou passar uns exercícios para vocês envolvendo isso aí para vocês treinarem, porque quando a gente vê, a gente compreende, mas a gente só aprende depois que faz, tá? E também trouxe isso daqui, que é chave lá na exponencial. É, até pensar nisso tudo demora um pouquinho, né, Juan? Mas a gente, depois que pensa uma vez, duas, três, você vê que o seu gatilho, quando você olhar para a questão, ele dispara com mais rapidez. Demora um pouco, mas a gente chega lá. Olha essa questão 4. Essa questão 4 é o que a exponencial vai pedir, a volta do que fazíamos. Como assim a volta do que fazíamos? Eu preciso aprender a olhar para isso aqui agora e perceber o seguinte: toda vez que eu tenho soma no expoente, vem de multiplicação de mesma base. Toda vez que eu tenho subtração no expoente, vem de divisão de mesma base. Então, aqui, ó, vai vir de uma multiplicação de mesma base.
Vai vir de uma divisão de mesma base, divisão de mesma base, divisão de mesma base. Eu vou voltar fazendo a escrita. Olha aqui. Ó, 3 elevado a n mais 1. Soma vem de multiplicação de mesma base. Então, como é que eu vou escrever isso aqui? 3 elevado a n vezes 3 elevado a 1. Porque se eu tivesse aqui, ó, para voltar para lá, eu iria repetir a base e somar os expoentes, tá? Então, 3 elevado a n vezes 3 elevado a 1. Menos, não tive o que fazer aqui, porque não tinha soma nem subtração no expoente, eu mantive. Esse aqui tem uma subtração no expoente. Vem de divisão de mesma base. Eu escrevi como 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 1. Por que ln1 e não menos 1? Porque a regra diz, repita a base e subtrai os expoentes. N menos 1 aqui de baixo daria o n menos 1 que está lá, tá? Esse daqui, subtração veio de divisão, eu escrevi como 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 2. Mais subtração de novo, 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 3. Entendeu essa primeira aplicação que eu fiz aqui do retorno da multiplicação ou divisão de mesma base? Entenderam essa primeira parte para eu poder seguir? Tudo bem, pessoal? Só a Diana que entendeu, os demais estão com dúvida ou tudo bem? Então, vou voltar, Gustavo, para ajudar. Ó, toda vez que eu tenho uma soma no expoente, ela vem de uma multiplicação de mesma base. Toda vez que eu tiver uma subtração, ela vem de divisão. Então, eu aqui, se tem uma soma, eu vou escrever como 3 elevado ao expoente n vezes 3 elevado ao expoente 1. Repeti essa. Aqui tinha uma subtração. Então, eu escrevi como 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 1. Porque divisão de mesma base, se eu tivesse partindo daqui para lá, eu iria repetir a base e subtrair os expoentes, n menos 1. Aqui veio de uma divisão, 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 2. Aqui também, 3 elevado a n dividido por 3 elevado a 3. Quando a gente se depara com essas coisas aqui, ó, o que que a gente faz? A gente olha para todos os termos, ó. Esse é o primeiro termo, esse é o segundo e esse é o terceiro. E se pergunta: há um fator comum entre eles? Sim. Qual? O 3 elevado a n. O 3 elevado a n apareceu aqui, apareceu aqui e apareceu aqui. Então, eu joguei ele para a evidência. Quando eu joguei 3 elevado a n para a evidência, o que que sobrou no primeiro termo? 3. Menos, joguei 3 elevado a n para evidência. O que que sobrou no segundo termo? 2. Mais, joguei 3 elevado a n para evidência. O que que sobrou no terceiro termo, já que o 3 está no denominador? 1 sobre 3. Tá? Olhei aqui embaixo, esse termo tem 3 elevado a n e esse também. Joguei para evidência, 3 elevado a n. O que que vai sobrar aqui? 9 no denominador. Então, 1 sobre 9. Mais, aqui, o que que vai sobrar? 3 ao cubo, que é 27 no denominador. Então, 1 sobre 27. Se numa divisão com multiplicação tem 3 elevado a n em cima e embaixo, eu vou cortar. E vou fazer as continhas aqui de dentro, ó. 3 menos 2 deu 1, tirei o mínimo com 1 terço, deu 4 terços. Denominadores diferentes, tirei o mínimo, deu 4,27 avos. Repeti a primeira vezes o inverso da de baixo. E fiz as contas, ó. Dá para cortar 4 com 4. 27 dividido por 3 deu 9. Infelizmente, nossa aula está terminando, né? E a gente não tem um tempo a mais hoje para conversar sobre isso. Mas eu vou deixar o arquivo para você. E uma listinha de exercícios para você treinar essas ideias. É muito importante que você chegue para mim na sexta-feira
mais inteirado das coisas que nós conversamos hoje, tá? Beijo grande, fica com Deus, até a próxima.